para que a vossa fé não seja abalada. Tempos difíceis nós estamos vivendo e tempos mais difíceis se aproximam. Jesus está aqui hoje reunido com seus discípulos e falando exatamente com eles sobre as dificuldades no caminho. Elas surgem, elas surgirão, mas não vos deixeis abalar. É preciso, inclusive, que essas coisas aconteçam. É preciso que o Filho do Homem seja entregue, seja crucificado, mas ele ressuscitará. É preciso que se passe por essa grande tribulação, mas coragem, porque eu venci o mundo. Há pessoas que adotam estratégia nesta luta, talvez para se manterem em paz, que não é a conduta, a postura evangélica. De negar os fatos, de negar as dificuldades. Não vamos falar disso, não. Quando nós falamos das dificuldades, não é no espírito do mundo para gerar medo, mas é preciso falar das dificuldades com grande esperança. Outro dia se organizou um encontro satânico e a igreja pediu a oração dos fiéis cristãos. E os próprios cristãos começaram a criticar. Porque se estava falando naquele encontro, não deem publicidade. Sabe quem deu publicidade? Se nós formos nesse pensamento mundano, as maquinações do diabo, foi a própria palavra de Deus. Sobretudo quando Jesus então irrompe na história como Verbo encarnado, se encarna no seio da Virgem, nós vemos a manifestação diabólica. Os evangelistas deixam isso registrado ao longo dos evangelhos. Cristo expulsou Satanás, Cristo libertou os possessos, está registrado. Então não se trata aqui de negar o fato, de não falar do fato, como quem está falando está atraindo coisa ruim. Não é assim. Não é assim o espírito evangélico de luta, não é assim o espírito evangélico de enfrentar o mal e derrotá-lo. Quando falamos da grande tribulação, precisamos falar no espírito evangélico. Jesus diz: levantai as vossas cabeças e alegrai-vos, porque a vossa redenção se aproxima. Fala do inimigo para dizer: ele está derrotado. E será derrotado também nas nossas vidas quando nos unimos a Cristo. Não podemos negar as grandes dificuldades que estamos passando e que estão se intensificando a cada dia, mas com aquela palavra evangélica que diz assim: coragem, eu venci o mundo, nós já somos vitoriosos. Mas Jesus vai dizer: é preciso falar. É preciso falar por quê? Para que as pessoas não percam a fé. É o que ele está dizendo no evangelho hoje. Eu estou anunciando essas coisas para que quando acontecerem, vocês não percam a fé. Por isso que eu estou anunciando, para que vocês guardem isso no coração e saibam, eu já disse isso antes. Eu já avisei, eu já falei que isso aconteceria antes. Mas sempre no espírito evangélico, ou seja, na certeza da assistência de Deus, na certeza da vitória. Na certeza da vitória. Sobretudo, é a Deus que nós apresentamos essas dificuldades. Dizendo: Senhor, me ajuda, Senhor, me sustenta, jamais, não vamos dizer jamais, Senhor, me livre da cruz. Porque quem tem medo da cruz, quem tem repulsa da cruz, quem foge da cruz é Satanás. Os discípulos de Cristo são testemunhas exatamente da cruz. Mas dizendo: Senhor, como diz Santa Teresa d'Ávila, se queres, se quiseres enviar-me sofrimento, dá-me forças para suportar. Dá-me forças para suportar, para que eu não te negue, para que eu não pereça no caminho. Para que eu não me amedronte, mas para que eu enfrente e junto contigo eu enfrente, para que junto contigo eu possa vencer, então. E Jesus vai dizer: o Espírito Santo será enviado e ele dará testemunho, sim. Ele dará testemunho de mim, vós também o dareis. Como é belo ver os santos comentarem este evangelho. E eu quero partilhar com você. Com você também que está sentindo isso na sua vida, de maneira ainda mais forte. Essas dificuldades, essas tentações, essas tribulações, que tem hora que você olha e diz assim: Senhor, eu acho que eu não vou, parece que eu não vou suportar. Presta atenção ao que os santos nos testemunham. Santo Agostinho vai dizer: não há nenhum escândalo, não há abalo na fé, a fé não é abalada naqueles que a caridade de Deus é derramada em seus corações pelo Espírito Santo. Estes, por maiores dificuldades que enfrentem, gozam de muita paz. Gozam de muita paz aqueles que amam a lei de Deus.
não terão a sua fé abalada, não. Aqueles que acolheram o Espírito Santo, a caridade derramada em seus corações e gozam de muita paz em meio às maiores aflições, aqueles que amam a lei de Deus. São João Crisóstomo, comentando esta passagem, vai dizer: poderiam os discípulos dizer ao Senhor, se ouviram da tua boca palavras que jamais ninguém dissera, olha, Jesus nos deixou um mandamento, não é? Ide pelo mundo, anunciai o Evangelho a toda criatura, anunciar o Evangelho até os confins da terra. Acontece que Jesus será morto. E deixou o mandato para que eles anunciassem aquela palavra que levou Jesus à crucificação. Como esses homens levariam a cabo tamanha empreitada? Porque auxiliados pelo Espírito Santo. São João Crisóstomo vai dizer: poderiam os discípulos dizer ao Senhor, se ouviram da tua boca palavras que jamais ninguém dissera, se viram das tuas mãos obras que ninguém jamais fizera, e nada disso adiantou? Se odiaram o teu Pai, a ti, aquele com cuja graça nos envias, como seremos nós dignos de confiança? Como podemos cumprir esse mandato? Para que tais pensamentos não os perturbassem, Jesus introduz um motivo de consolo, dizendo: quando vier o Paráclito que eu vos enviarei do Pai, o Espírito da Verdade, que procede do Pai, ele dará testemunho de mim. Ele vos fortalecerá. Santo Agostinho ainda é como se dissesse: odiaram e mataram-me ainda que vendo, mas o Paráclito lhes dará tal testemunho que crerão em mim mesmo sem ver. E dando ele tal testemunho, vós também o dareis. Viram-me, odiaram-me e mataram-me, mas o Paráclito lhes dará tal testemunho que crerão em mim, mesmo sem ver, através do anúncio, através da evangelização, eles crerão em mim. E vós também dareis testemunho. Ele dará testemunho soprando nos vossos corações, é o Espírito Santo. E vós dareis testemunho ressoando com as vossas vozes. Ressoando. Podereis pregar, podereis anunciar, evangelizar o que sabeis por estardes comigo desde o princípio. Recebereis dele a confiança de dar o testemunho. Com efeito, o Espírito Santo, dando testemunho, inspirando as testemunhas a maior valentia, arrancou aos amigos de Cristo medo, e o ódio dos inimigos converteu em amor. Chama o Espírito Santo de Espírito da Verdade para mostrar que será digno de fé. Não podemos abandonar a verdade, a revelação de Deus, para acolher as mentiras, as falácias, as ilusões do mundo. É o Espírito agindo. Veja, a igreja está nos preparando para o Pentecostes. A cada dia será mais forte essa manifestação, este apelo, esta preparação, porque a igreja está nos preparando para o derramamento do Espírito Santo para Pentecostes. E nós precisamos dessa efusão do Espírito Santo para que você possa encarar e não se deixar abater nos desafios diários, nos desafios cotidianos. Quantas pessoas estão cabisbaixas por causa das dificuldades que estão encontrando em casa, na criação dos filhos, no trabalho, para o exercício da sua profissão, para o exercício do seu ministério, do seu apostolado? Não. Jesus está dizendo: eu vos envio o Espírito Santo. Ele vos fará fiel testemunha minha até os confins da terra. Não tenham medo, é o Espírito Santo que... Gente, veja a experiência dos primeiros, então, dos apóstolos ali. Jesus foi crucificado. Jesus foi crucificado por aquilo que pregou, por aquilo que anunciou, que realizou. E agora deixa esse mandato para que os apóstolos continuem a sua obra. E esses homens, mesmo diante do terror ali da crucificação de Jesus, viram Jesus flagelado, Jesus espancado. Esses homens vão sair daquele cenáculo, dispostos a percorrer o mesmo caminho. Vão dar a sua vida por amor a Deus, por amor à verdade. E nós que continuamos a obra de Cristo somos chamados a viver essa mesma experiência, a anunciar, proclamar, sem medo. E é claro que jamais poderíamos fazer isso por nós mesmos, mas é o Espírito Santo que testemunha em nós. Ele, através do sopro, como diz São João Crisóstomo, através do sopro,
e nós usando a nossa voz para proclamar, para testemunhar. Para testemunhar. Santo Agostinho, essa frase. Que o Senhor nos sustente nas nossas missões, na vivência fiel da nossa vocação. Como ainda no último dia 13 de maio recordávamos Nossa Senhora nos dizendo: por fim o meu Imaculado Coração triunfará. Não tenhamos medo. Não tenhamos medo daquele que pode lançar o nosso corpo, que pode matar o nosso corpo, mas temamos aquele que pode lançar as nossas almas na Geena. Não é isso que disse o Senhor? O corpo vai experimentando a morte. Eu morro todos os dias. Mas ele é vivificado no Espírito. Como diz São Paulo, ainda que o corpo exterior, o homem exterior vá se gastando, o homem interior se renova a cada dia. Não é contra homens de carne e sangue que nós lutamos, mas contra os principados e potestades. Que a vossa fé não seja abalada. Não seja abalada porque você rezou e de repente esse esposo saiu de casa. Que a sua fé não seja abalada quando você rezou, fez a oração da madrugada e este filho continua nas drogas. Que a sua fé não seja abalada porque você rezou e aquele parente, aquele familiar querido veio a óbito. Que a sua fé não seja abalada. Mas que com os olhos, exatamente com os olhos desta fé invencível, você possa contemplar, mesmo em meio a ruínas e escombros, a vitória de Deus. Não desanime, não desista. Permaneçamos em Cristo. Proclamemos esta palavra suplicando esse grande dom do Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Evangelho segundo São João, capítulo 15, versículos do 26 ao capítulo 16, versículo 4. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: quando vier o Defensor, que eu vos mandarei da parte do Pai o Espírito da Verdade, que procede do Pai, ele dará testemunho de mim. E vós também dareis testemunho, porque estás comigo desde o começo. Eu vos disse essas coisas para que a vossa fé não seja abalada. Expulsai-vos-ão das sinagogas e virá a hora em que aquele que vos matar julgará estar prestando culto a Deus. Agirão assim porque não conheceram o Pai nem a mim. Eu vos digo isto para que vos lembreis de que eu o disse quando chegar a hora. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Suplicando o grande dom do Espírito Santo, recomendemo-nos à Santíssima Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela sabedoria que lhe concedeu, Deus Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo amor que lhe concedeu, Deus Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. A Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Compartilhe esta palavra, Deus abençoe você e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.